Fala pessoal, e aí, tudo beleza? Eu sou o Richard. Se você não me conhece, tá chegando agora no canal, prazerzão. Se você já me conhece, bora que bora. E hoje deu na telha do Careca mostrar pra vocês mais um encontro campista raiz. É o encontro de Ilha Solteira. Lindo, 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 lindo. Olha as araras aqui, tem muita arara, tem muita vida silvestre. Putz, e o espaço é maravilhoso, vocês têm que vir aqui. E também recebe os turistas. Pô, só por isso só. Já vale aquele joinha, se inscreve no canal, para se inscrever no canal é de graça, não paga nada, ativa o sininho, fica à vontade para compartilhar. Quando vocês compartilham, vocês ajudam a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem, eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vácuo. Yeah! Então é isso. Ah, lembrei, se você não tá inscrito na nossa comunidade, vai aí embaixo, nossa comunidade no WhatsApp. Aí embaixo tem o descritivo, no descritivo tem o link. Só clicar lá, você entra direto na nossa comunidade. Lá eu mando tudo em primeira mão e também todas as novidades. E outros lugares onde tem encontro e tudo que acontece aí eu vou falando com vocês, beleza? Então, beleza, chega de blá blá blá, solta a vinheta. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. Bom dia, vocês escutaram o galo cantar? Estamos tomando um café da manhã, primeiro dia de encontro aqui do Campista Raiz, Ilha Solteira. Pô, bacana pra caramba. A galera tá tomando café e nós também vamos tomar o nosso cafezinho agora. Daqui a pouco eu volto. Olha aí quem veio visitar a gente. Fomos recebidos no Encontro Pereira Barreto com essas lindas aqui, ó. Será que eu consigo? Olha lá, olha lá. Eu não tô achando o zoom aqui. A caolha tem um zoom, mas é pequeno. Mas eu não tô achando nem o zoom aqui, ó. Sempre no casal. Olha lá. Olha lá. Que linda. Fomos recebendo um encontro aqui. Não sei se eu falei Pereira Barreto, muita emoção. No encontro de Ilha Solteira. Olha isso. Elas estão aqui bem em cima. Olha que lindas. Olha lá, olha lá. Show, né? Muito top. Muito top, né? Para tudo, né? Eu tava falando ali, parei tudo. Tem que parar, não tem como. É. E a galera tá aqui, ó. No encontro de Campista Raiz, a gente tem barraca, tem combi home, tem barraca de teto, tem tudo quanto é tipo de equipamento. Se você quer participar do encontro Campista Raiz, tem duas formas. Você pode entrar no site deles e ver a programação, ou também você pode fazer o seguinte, aí embaixo tem um descritivo. O descritivo fica logo abaixo do vídeo aí. Aí embaixo tem o descritivo. No descritivo, eu deixo o link da nossa comunidade. Da nossa comunidade do WhatsApp. E aí é o seguinte, na nossa comunidade, você clicando lá, você vai sempre receber informações e os encontros que estão acontecendo. Beleza? Então tá fácil, não tá difícil não. Só clicar lá, você vai direto pra nossa comunidade. A comunidade deu na telha do Careca. Ali eu posto também algumas coisas, material exclusivo. É, o dia a dia, onde a gente tá, né? E é isso. Vamos mostrar pra vocês um pouquinho mais. Tá legal pra caramba. É, e você pensa que vir pra encontro é só passeio? É não, olha aqui, ó. Galera do roteiro empreendedor, ó. Tá aqui, tá trabalhando. Ou pelo menos parece que tá trabalhando. Vai saber se aí dentro não tá tocando tudo música. Às vezes é só música que o cara tá vendo Netflix e eu tô achando que ele tá trabalhando. Engana bem. É, então parece que tá trabalhando mesmo aí, tá atendendo os clientes. Alguém tem que trabalhar, né? É. Só curtindo aí, pessoal. Tá só usando gostando. A camiseta do Campista Raiz, ó. Puxa saco e formiga tem em todo lugar. Não, nada a ver, irmão. Parece que tamo igual, vamos cantar. Muito bem, continua trabalhando aí, alguém precisa trabalhar. Vamos mostrar aqui. Já fizemos um merchan aqui, ó, do Roteiro Empreendedor. Se você não acompanha ele, ó, acompanha ele nas redes sociais aí. Tá aqui o logo dele. O pessoal já tá aqui tudo batendo papo.
Olha aqui mais um trabalhando. Pô, o pessoal vem pros encontros trabalhar, cara. Achava que eu era o único que vinha. Ah, tem mais pobre aqui também. Tem, eu achava que eu era o único que trabalhava, pô. Ah, servia. E o pior é que o meu trabalho, o povo nem fala que é trabalho, cara. O povo acha que não é trabalho. Olha aí, ó. Ó, ele tá fazendo aí, tá tendo mais uma transformação no seu... Walter. É, mas me fala uma coisa. Obira. Me fala uma coisa. Fala. Por que que tu tem que transformar a geladeira que tá bonitinha lá em 220 em 12 volts? O pessoal não sabe. Porque se você usar uma geladeira dessa normal, num motorhome, num trailer, numa Kombi, uma geladeira sem ser transformada para 12 volts, você usar ela 110 ou 220 ligado no inversor, você vai gastar uma média de 3 vezes mais de energia do que colocar o motor 12 volts. Numa geladeira dessa aqui ligada no inversor, ela vai te consumir de 15, 16 ampere hora, 14, 16 ampere hora. Depois que você troca para um motor desse, passa a consumir 3,8, 4,2 ampere por hora. Muito menos. E como é que faz para falar com você para transformar? Então, aí é só chamar no zap aí no 199-9269-2177 e falar com o Cisne Branco, Walter Cisne Branco. Repita. Walter Cisne Branco, 199-9269-2177. Na hora certa. E nós estamos aí na rede social também. Aí sim, Cisne Branco. Cisne Branco, Walter Cisne Branco. Aí Cisne sim. Branco, você entra no YouTube, beleza. Entra no Facebook e entra também no Instagram. Show. Parece que no encontro de Pereira Barreto, eu tive lá também. Sim. Trabalhando. Foi lá? Foi lá também. Ah, pra quem não viu, ó, vou deixar o card aqui, ó. É isso. Tem lá ele também. Tava lá enrolando mais um mentira. Mais um. Tava trabalhando direitinho. Mais um que sai satisfeito. Vai começar o som aqui agora. Já estão ajustando o som aí pra mais tarde o bicho vai pegar. Aí eu não sei nem se não vai dar um direito autoral. Se der direito autoral, lascou. É, porque o YouTube não deixa. Olha aqui, ó, eles estão aqui de boa conversando, batendo papo. Esse motorhome tá à venda no canal. Pode ser seu. Pode ser seu, olha lá. Negocia, negocia. Manda bala. Vou deixar faz aqui, ó. Oferta, vou deixar aqui o card aqui pra você entrar em contato com ele. Aí fala direto com o homem. Começou a música aqui agora, deu uma parada, não sei. Vamos ver. Vamos ver se a gente vai conseguir botar isso no ar por causa dos direitos autorais. Mas a galera já tá toda aqui, já tá todo mundo junto. Vou mostrar para vocês como tá bacana. O lugar é lindo. Vocês têm que vir para cá. Vocês têm que conhecer. É muito bacana. Então vocês estão vendo a área. A área é linda. A área é linda. Tem quadra. Muito legal. Bacana pra caramba. Espaço é o que não falta. Você fica aqui sossegado. Divisa com Mato Grosso. Tem que tomar cuidado só com uma coisa. Seu celular pode pegar aí uma rede no Mato Grosso e ficar uma hora antecipado. Aconteceu isso comigo. O meu celular pegou aí o horário de Mato Grosso. E aí teve um vídeo que saiu no canal com chat ao vivo. E eu perdi a estreia. Como você é burro. Putz, grilo, olha aí, ó, o pessoal tá no quiosque. Vou mostrar os quiosques pra vocês e o lago. Olha que bonito esse daqui. Esse aqui é diferente, eu já mostrei ele. Se você não acompanha o nosso Instagram, acompanha o nosso Instagram. Acompanha o nosso Instagram aí, que vocês vão ver. É lindo esse motorhome. Ele tem um vídeo também, que a gente tá no encontro. Lá no sul. Lá no Rincão, bacana pra caramba, e tem vídeo dele lá também. Acompanha aí que você vai ver. Olha que bonito os quiosques, ó. Tudo, louco, tudo na pedra, meu. Olha aqui, ó. Os quiosques tudo na pedra, no mármore, não sei que acho que é granito. Granito. Granito, olha isso. Granito. Ela tem marmoraria. Ela tem marmoraria, olha aqui, não podia falar com ninguém até melhor. Até o nome eu sei, granito, ocre e tabiro. Pronto, dele. Aí sim, hein. Ó, eu chamo de granizo. Granito. Grambito, eu chamo de tudo, eu chamo de mármore. Eu chamo de tudo, menos o que que é. Tô mostrando pra galera aqui, ó, como é bonito. Aqui tem um monte de quiosque. Com energia, tudo certinho, eles alugam. Dá uma olhada nessa churrasqueira. Churrasqueira feita com tijolo de refratário. Isso aqui eu conheço. Esse aqui eu conheço porque eu trabalhei minha infância toda trabalhando com tijolo refratário. Meu pai tinha uma fábrica de tijolo refratário.
Então eu conheço, ele tá no apoio aqui, ó. Ele é do apoio. Segurança. Você cuida aqui da segurança e do apoio, olha aí, ó. Então tem mais essa ainda. Polícia Militar tá lá na frente, segurança tá aqui, não precisa de mais nada, nós estamos muito bem guardados. Eu sei capoeira, então também tá mais tranquilo ainda lá. Mentiroso! Eu assisto bastante vídeo de UFC, então eu não preciso de segurança e nem polícia militar. Eu sei me virar, eu sei o que eu tô fazendo, cara, quando fala assim, lascou tudo. Dá uma olhada, o último que falou eu sei o que tá fazendo, a mulher botou pra lavar a louça, olha aí, ó. A louça de 6 meses tava guardada, ele veio lavar, é louça pra caramba. Senão vai dormir fora. É, mas, pô, lavar a louça com um visu desse aqui até eu quero. Tá bom demais. Tá bom demais, fala aí. Ele também tem, vai ter também motorhome pra vender no canal. Tranquilo. Nós gravamos o motorhome dele. Se você, vamos fazer assim, ó. Pra não ficar só pra um, pra outro, vamos deixar assim. Pra você que tá aí, assiste no card a playlist de venda. Pronto. É isso aí. Beleza, vamos mostrar mais um pouquinho aqui, ó. A playlist de venda que a gente tem lá um monte de motorhome à venda lá. Você acessa lá e vai ficar tranquilo. Vou mostrar para vocês. Vamos fazer o seguinte. Eu vou dar uma subida com o Vesporento. Beleza? De perto ou de longe, de tantos lugares, estradas e ruas que são nossos lares. Chegamos enfim no começo do bem, beleza infinita, imaginário do além. De perto ou de longe, de tantos lugares, estradas e ruas que são nossos lares. Chegamos enfim no começo do bem, beleza infinita, imaginário do além. Magia desum... A continuação, pra você já ver como é que tá bonita a área aqui. E tá um dia lindo, maravilhoso. Meu, dá uma olhada nesses quiosques. Cara, me fala se não tem que prestigiar. Na boa, né? Me fala se a gente não tem que prestigiar o interior. Ilha Solteira, divisa aí pertinho com Mato Grosso. O tempo todo tem arara, vocês viram aí, o tempo todo as araras vêm aí visitar a gente. Tem um zoológico aqui, uma área de arara que eu quero ver se eu vou lá também. Hoje é o primeiro dia, vamos ficar aqui mais uns dias, eu quero ver se eu vou lá pra mostrar pra vocês. Beleza? Vou mostrar rapidinho aqui então a prainha, que tá show, dá pra tomar um banhão aqui gostoso. Olha aqui o tucunão, ó, o tucano gigante, ó. Sai um som dele ali, eu acho que tem ali uma caixa de som. Bonito, hein? Bom, olha isso. A praia. Que top. Vai vendo. E é gigante a área aqui, que nem eu falei pra vocês. É muito grande mesmo. Ó. E tem... Ali a gente vai ter ali, ó, a parte da barragem da usina. Olha que legal aqui, ó. Lá na frente, lá tem os... Tem uns veleiros. Pô, eu agora lembrei do Vela na Veia. Se você não viu o nosso vídeo com o Vela na Veia, dá uma olhada no card que eu vou deixar aí. O dia que eu e o Vinícius, meu filho mais novo, o dia que a gente foi velejar, aprender a velejar, foi top. Bacana pra caramba. E a gente deu várias dicas lá de lugares legais também. Pô, show. Bora lá mostrar um pouquinho mais lá pra frente. Ó, a área tem restaurante. Ainda tem restaurante. É grande, tem várias quadras. Tô sabendo aqui, ó, que tem um lugar aqui que tem água mineral. O pessoal foi pegar água mineral, tava gelada a água. Tem um parquinho ali na frente. Meu, aqui tem um camping. Aqui também tem um camping. R$10 a diária do camping. Seria legal aí? Eu vou ver se eu consigo... Bom, mas aí é só você entrar em contato com a prefeitura de Ilha Solteira, porque o camping é da prefeitura. Provavelmente deve ser o departamento de turismo. Olha aqui, ó, a arara. Aqui é onde você pega a água aqui, ó, que bacana. Oh, olha aqui. Aqui é onde você pega, acho que de repente a água que o pessoal tava falando é aqui. Olha aqui, ó, um chuveiro, aqui é uma ducha, ó.
Não é por cachola de som nenhum, é uma ducha. Ó. Você liga aqui, depois você tomar um banho aqui, você vem aqui e toma uma ducharada aqui na arara. Olha que bonito, ó. Essas tem bastante aqui, hein? Caramba, vocês viram aí, hein? Ah, o Vesporento mostrou tudo. Você não sabe, Vesporento é Vespa mais purpurina mais vento. Igual Vesporento. Vocês viram aí? Agora nós chegamos na arara, olha aqui, ó. E eu tô olhando aqui, ó, essa arara linda. Essas tem de verdade aí pra todo lado, igual o tucano. E, ó, aqui, ó, não é som alto-falante. É pra tomar uma ducha, caramba. Você pega ali, abre ali, ó, e toma uma ducha. Depois que você sair da praia, você toma uma ducha sossegado. Tem ainda ali uns... Tem ali uns cisnes pra você... Pra você dar umas pedaladas aí. Bacana. A área toda linda, muito, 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 muito bem conservada. Muito bem arborizada. Olha aí, dentro do espaço ainda você vai ter a lanchonete zero grau. Achei, me chamou a atenção o pastel que ele deixa aqui, ó. Ele tava me contando, é de verdade, eu achei que era de mentira. Mas ele faz o pastel e deixa sem recheio. E aí é só pra chamar a atenção da galera. Ele chamou minha atenção mesmo, ó. Pastelzão grande, olha lá. O negócio é grande, ó. Tem mais espaço pra lá, ó. É gigante. Como é que fala? É 50 pila, ó, a taxa de ocupação do quiosque. Barato pra caramba, na minha opinião. 50 reais pra você passar o dia aí sossegado. Vocês viram que o quiosque é bacana. Tudo bonitão. Ó, tem mais ali onde a galera sobe e desce com a embarcação. Nós estamos lá em cima. Mãozinha, ó. Eu vi aqui uma mãozinha. Ó, o que que tem aqui, ó. Ah, os macaquinhos que quer comer banana. Entrada, ó, aqui na entrada vai ter o mapa turístico. É, o mapa turístico daqui de Ilha Solteira. E ó que legal, ó. Visite Ilha Solteira. Vamos deixar aqui, ó, os telefones. Tem vários telefones. Tem o QR Code. Não sei se você consegue aí pelo celular pegar o QR Code deles. Tá vendo, ó? Aí dá pra você saber tudo direitinho. Tem zoológico, monumento aos barrageiros. Monumento aos barrageiros. Posto de informação, Praia Catarina. Tem várias coisas aqui, ó. Tá tudo bonitinho no mapa aí. Acho que vale a pena, cara. Acho que... Tá de parabéns a galera. Se eu tivesse vendo esse vídeo, eu me interessaria em vir aqui. Porque... A gente tem que prestigiar essas opções e as cidades que acolhem o caravanismo. Cidade que entende que o caravanismo traz divisa. Porque a gente traz dinheiro para a cidade. Tem muita cidade que está na contramão, está metendo taxa, não quer a gente, está multando. Não entendo, sinceramente eu não entendo. Se alguém souber me explicar o porquê, deixa nos comentários aí. Vamos continuar. Olha aí, ó, do lado de cá você vai ter o camping. Mas a gente precisa esclarecer algumas coisas, porque o camping é pequeno no sentido de que para motorhome talvez não dê. Caberia uma van pequena aí e tal. Eu vou me informar direitinho para ver. Toda essa área aí dentro é o camping. Tem energia e água, que a gente já viu, e tem banheiro lá no canto lá. Mas eu vou me informar direitinho. Porque se for um motorhome maior, como é que vai fazer, né? E quiser desfrutar disso tudo aqui, como é que vai fazer? Estão arrumando. Ontem teve show desse cabra, tava com a... Quem que é? A Pitty tava aí também, a Pitty. Ah, show! Quem mais que tava? Tava o Marrone. Tava o Marrone. Só aqui no Campista Raiz que você tem. É. Se quiser, tem que vir. Quando é que é o próximo? Hoje tem show aqui, cara. Tem, mas quando é que é o próximo encontro? O próximo é em Tramandaí, de 29 de junho a 2 de julho, lá no Rio Grande do Sul. Bora pra lá, galera. Aberta a lista, hein? É só acessar campistarraiz.com.br, clica no banner do encontro e já tá com a gente lá. Vou deixar o banner aí pra vocês aí, vocês entram em contato com eles. Bora. E esse ano tem coisa boa, hein, Richard? Tem Barretos, tem Rio das Ostras. Então tem que entrar no site. E tem a nossa feira em outubro. Então tem que entrar no site. Entra no site, campistarraiz.com.br. E a feira vai bombar. Vai, esse ano a nossa Expo Raiz vai se chamar Feira da Rede Brasileira de Fabricante de Motorhome em outubro. No feriado de 12 de outubro, já tá aberta as inscrições pra área de camping. Não posso perder.
perder, velho. Essa eu não posso. Essa eu não posso perder. Quero, vamos fazer uma live daquelas musical nossa lá. Vamos tu fazer. Apresenta a live ou não? Vou apresento. Então bora! Coitado do povo! Falou! Show! Olha aí, ó. Já tá tudo pronto. Adivinha onde nós estamos de novo? Ah, olha aí. Só que agora nós estamos em Ilha Solteira, ó. Ele veio junto. Você não assistiu o vídeo de Pereira Barreto? Dá uma olhada no card que eu vou deixar em cima, ó. Faz sorvete na hora. A casquinha. Se dá direito, eu tô lascado, mas não tô nem aí, o negócio tá bom, olha aí, ó. Se der direito, lascou, mas vamos mostrar, olha aí, ó. Olha aqui, ó, pegamos uma Uber diferente, viemos com esse fusquinha. Estamos na praça esperando as araras. Aqui do lado já é a divisa com o Mato Grosso. Olha aqui, ó, eles estão olhando não sei o que. Ah, tem duas araras aqui já, ó. Já tem duas araras aqui, tá contra o sol, ó. Um monte, caramba. Tem outra ali, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. É, normalmente elas andam em par. Duas, quatro, seis, sete. Olha lá. Deve ter a oito. Olha lá ali. Sete, uma tá solteira, será? Sim. Pode estar viúva também. Olha lá. Elas já estão tudo por aqui esperando dar comida para elas. Arará, arará. Olha lá, tá descendo, ó. Olha só como desce, né? Começaram a descer, ó. Vai vendo. Começaram a descer para pegar o rango. Olha que linda. Olha só. Aqui já tem uma. Que é a sensação de pirata. É incrível. A sensação de ser um pirata. É incrível. Olha isso que da hora, gente. Ela vai em cima mesmo. Ó, que linda. Várias, né? A gente não imaginava isso aqui não. Ó, tá dando comida nessa daqui. Aquela ali gostou dele, ó. Olha lá, a Mara. A Mara tá dando comida pra outra ali, ó, que já subiu nela também. Parece que à tarde elas vão ficando cada vez mais de boa, né? Olha aí, ó. Tá aqui, ó. Bem tranquilinho. Esperta aí dela pegar e levar embora, né? E ela descarta a casca. É rapidinho, né? Olha lá. Olha que legal ela comendo, ó. Muito delicada, né? Mordeu a... Aquela civil? De repente, se ela se vê, ela assusta. Não, aqui não dá pra tirar foto assim. Ah, não dá? Se filmar, não. Ela não pegar a torre, sabe? Aí. Olha aí, olha aí. Ela queria, porque ela queria que as araras aglomerassem em cima dela, lá. Tira foto, tira foto. Quem consegue tirar foto aí? Amor, amor. Tô tirando. Pera aí. Aqui, ó. Pera aí que eu vou tentar tirar uma foto. Da Mara eu tirei. Tirou? Tira a foto da dona Mara. Ai, socorro. Caramba. Não sei como é que vai ficar na caolha, mas dá uma olhada nesse pôr do sol. Aqui tá a coisa mais linda do mundo, ainda com esses veleirinhos aí, ó. Show. Vixe Maria. Acabamos de chegar lá da praça lá. Das araras. Tudo doido. Bonito mesmo, hein? Olha que mordomia. Vamos ver se a caolha vai conseguir filmar. Mas ó, a galera tá toda reunida aqui, ó. Showzão ao vivo aí, ó. Ó, que mordomia. Vamos ver se o YouTube vai deixar eu mostrar, né? Se não vai dar ruim, né? Vamos ver se não vai dar ruim aí o direito. Essa daqui fica pra lá e pra cá o dia inteiro. Olha aí que beleza, ó. Tá bonito. É, a panela já tá no fogo. O alho já tá cortado. É, vamos pro churras.
O que é isso aqui? Uma outrinha, não sabe o que é, né? Mas vai pôr no churrasco? Oh. Ou dá pra levar uma cebola e pôr no churrasco? É, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês a área. Alugamos um quiosque e vamos fazer um churras. Ó, tá começando a levar as coisinhas já. Tem linguiça, tem panceta pururucada. Vou mostrar pra vocês, acho que já viram a panceta pururucada. Bom pra caramba, mais um dia no encontro. Hoje é sexta-feira. De sábado tem vídeo, hein? Sábado às 20 horas. Agora os vídeos são sábados, segundas e quartas, às 20 horas. Alguns com chat ao vivo. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do encontro. Vocês já viram aí os diazinhos anteriores. Já mostrei aí, ó. O expurento já subiu, mostrei aí. Mais um dia de sol lindo, maravilhoso. Aqui nessa época do ano não chove. Já recebi as informações. Não chove. Tá bacana pra caramba. Ó, o Gasper. É o Gasparzão. É o Pipi Coco Home. Tem uma ação de amigos rolando para terminar ele, porque a parte de trás dele ali vai ser um banheiro. Aonde tiver nos encontros assim, que não tiver estrutura, todo mundo pode usar, chega todo mundo. Você que está acompanhando aí, que tem barraca, que tem uma Kombi, que ainda não está completado, motorhome que não completou, que ainda precisa usar estrutura de banheiro, o Xixi Coco Home vai te salvar. É isso daí. Pipi Coco Home é o nome dele. Xixi não, pô. Pipi Coco Home. É, ele vai te salvar. E aí vamos que vamos. Bora que bora, eu vou mostrar pra vocês lá embaixo mais um pouquinho. Cara, eu não sei se eu consegui mostrar o pôr do sol, mas eu vou deixar umas imagens aí, nem que for imagem de Instagram. Vou deixar pra vocês aí, pra vocês verem. As fotos também, coisa mais linda do mundo. Fazendo umas imagens aqui com o Vespurento. Peguei um fio ali, o bicho rodopiou e não caiu. Como é bom esse bichinho aqui, viu? Estamos aqui, tava. Adivinha quem chegou? Chegou aqui a Suzana. É Suzana? É Suzana. Chegou a Suzana, ela é do departamento de turismo aqui da cidade. Ela veio fazer aqui, ó, um censo. Olha que legal, ó, pra saber como é que a gente tá sentindo a cidade. Bacana pra caramba. Show de bola, isso é sinal que a cidade se preocupa. Que ótimo. Com o turismo, né? Uhum, não isso, é? Se preocupa bastante. Respondi o questionário aqui, dei todas as informações que eu achei que são pertinentes. E agora, ela ainda me deu ainda, ó. É um guia turístico e um adesivo aqui. Eu vou dar também um adesivo pra ela. Eu vou agora pegar aqui. Ah, eu tenho no bolso aqui, ó. Eu também vou dar aqui, ó. Adivinha se eu não vou dar pra ela o selo de qualidade de Dona Telha do Careca, para ela colocar em algum lugar aí para falar que a cidade tá boa e que tá de parabéns. Tá aqui, ó. Vou deixar esse para você. Obrigada, de nada. Gente. E vou deixar, ó, mais um para você levar para a galera, ó. Ótimo. Coloca Maravilha. Lá em algum lugar, lá no departamento, lá. Aí, dá mais um para mim? Dou mais um. Tá aqui, mais um. Olha aqui. Ô, Gráfica Tucanos, tá vendo como é que é? Ah, esqueci de falar. Olha aqui, não posso esquecer, gente, ó. O selo de qualidade de Dona Telha do Careca é um oferecimento Gráfica Tucanos. É, tá vendo, Gráfica Tucanos? Por que que eu preciso de selo de qualidade bom igual o seu? Vai aparecer aí o telefone deles aí pra vocês aí, ó. Mais um pra você. Obrigada. Entregar pra galera aí. Vamos, tá bonita pra caramba a cidade. Ó, pirei na maionese com as araras ali, show de bola, bacana. E deve ter muita coisa legal, ela me deixou aqui, ó. Ó, vai vendo, vem já, pra cá você também, ó. Já foram na Cidade da Criança? Ainda não. Vai na Cidade da Criança. Olha aí, tem a Cidade da Criança, bacana. Conhecer lá. Ou seja, tem muita coisa legal, né? Tem, pra curtir muito. Aqui. No guia turístico vocês vão ter. Olha aqui, ó. E é isso, ó. Sem contar o espaço aqui que é maravilhoso, show de bola, não tem nem o que dizer. Muito obrigado, viu? Muito obrigado aqui por você vir fazer esse censo e ainda nos presentear aqui, ó. Olha que legal aqui, ó. Agora ainda tenho ainda aqui o selo de qualidade deles também. Bacana, show de bola, obrigado. Obrigado a vocês. E assim estamos recolhendo as coisas. Dona Mara já está recolhendo tudo.
Vamos finalizando. Vamos finalizando mais um encontro. Olha aí, ó. Dona Mara já tá recolhendo tudo. Tá com um spec aí, irmão, que eu coloquei. Eu sei. Ela tá recolhendo tudo. Como sempre, né? E arrancando até o todo com os spec. Todo não, pô. Tá arrancando tudo com os spec, tudo. Tá, viu nada. Você viu nada. Chacoalhando. Agora eu não aguento. Tava arrancando meus negócios, tudo. Eu tenho que pegar um negócio ali, pegar um martelo ali. Pra ir embora, bicho é rápido. Olha como é rápido. Não puxa que você vai estragar. Já não basta que arranhou a minha purpurina ali com um não banco? Não foi, já tava. Já tava aqui. Tá bom. Ah, o quê? Ó, ó, vem. Que eu te dou um rabo de arraia, você vai ver. Eu estou sentindo uma treta. É. E assim, nesse clima harmonioso, de paz, tranquilidade e de muito amor, a gente vai encerrando mais um Encontro Campista Raiz. Caramba, vocês viram aí? Tá lindo, esse encontro foi show, foi top. Ilha Solteira tá de parabéns, não tem nem o que dizer. Você tem que vir pra Ilha Solteira, independente de encontro. A cidade acolhe o caravanismo. Pô, enquanto as outras cidades estão praticamente nos expulsando, Ilha Solteira está nos abraçando. Então, tem que prestigiar, é ou não é? Só por isso só, já vale aquele joinha, se inscreve no canal. Pra se inscrever no canal é de graça, não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade para compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vá. Beleza? Então é isso, galera. Beijos nos corações, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau! Oh, never in my life have I seen the sky light up like